Você já ouviu esse barulho na hora de fazer curva? Cuidado, ele pode te deixar a pé. E hoje, no Que Barulho é Esse? Vamos conhecer um dos barulhos mais perigosos que a sua suspensão pode fazer. Esse toque ritmado, quando você faz curvas, é a homocinete gritando: "Eu não quero morrer!" E adivinha, quando ela estoura de vez, a sua roda pode travar em movimento. Os 3 sinais fatais: aumento do barulho quando você está fazendo curvas, trepidação no assoalho e cheiro de graxa queimada, que é quando a coifa, a proteção, ela se rompe. E por que trocar a homocinética é tão urgente? Por 2 fatores. O seu aumento de gastos com peças no carro vai aumentar, assim como a mão de obra, e também você pode perder o controle do seu carro nas curvas. Você sabia que a homocinética, ela tem uma vida útil mais ou menos de 80 a 150 mil quilômetros? E aí, você lembra a última vez que você trocou a homocinética do seu carro? Você sabia que o indicado é trocar os 2 lados juntos, porque a vida útil ela é igual. Aqui na Watanabe Autopeças você encontra diversas marcas para atender você. Curte, compartilha, comenta aqui se você já passou por isso.